Bom dia, meninas crocheteiras. Hoje eu vou estar aqui passando para vocês o passo a passo dessa flor. Eu vi essa flor em uma roupa da Mari Crochê. Eu acho que é a criação dela. E hoje eu vou estar aqui fazendo para vocês esse passo a passo, para vocês poderem aprender ela também, para fazer algum trabalho, roupa, alguma coisa que vocês desejar com ela. Em primeiro lugar, quero agradecer a todos que estão no meu canal, aqueles que deixam o like, que deixam seu comentário para fortalecer. Muito obrigada. E vamos lá para o passo a passo. Meninas, para eu estar fazendo essa flor aqui, eu vou estar usando, não estou fazendo propaganda, mas a linha que eu estou tendo no momento, a linha Anne, a sobra de trabalho. Usando a agulha 1,75, que é o que a linha pede. Vou estar fazendo aqui o anel mágico com 8 correntinhas. O anel mágico com 8 correntinhas. Vou estar fechando aqui com ponto baixo. E aqui dentro do anel mágico, eu vou estar colocando 16. Vou esperar aí um momento. 16 ponto alto. 1, 2, 3, 4. Vou estar colocando os 16 ponto alto e volto já com vocês. Coloquei meus 16 ponto alto aqui dentro do anel mágico e vamos subir três correntinhas. 1, 2, 3. Fazer um ponto alto e depois vamos colocar mais dois pontos. Três, seis pontos alto nessa primeira correntinha. E vamos colocar um ponto em cima de cada ponto nesses 16, separando com duas correntinhas. Separação com duas correntinhas. Em cima desses 16 pontos alto, a gente vai colocar um ponto em cima de cada ponto, como aqui. Aí vamos separar com duas correntinhas. 1, 2, 3, 2. Vamos sempre separar com dois pontinhos e colocar no próximo ponto. Vamos colocar 16 pontos altos na separação de duas correntinhas em cima. Vou estar fazendo aqui para vocês, volto já para mostrar. Depois dos 16 pontos alto feito um em cima do outro e separado por dois pontinhos, a gente vai chegar aqui, vai estar fechando. Vamos contar. 1, 2, 3, vamos estar fechando com ponto baixíssimo. Agora aqui a gente vai fazer 1, 2, 3. Aqui dentro a gente vai colocar 6 pontos altos. Para 6 pontos altos e fazer uma pipoquinha aqui. Aí vamos separar 1, 2, 3. No próximo, vamos colocar 6 pontos altos. Dois. Três pontos altos e vamos fechar aqui. Vamos. Muita gente vira, mas eu costumo fazer assim, meninas. Com ponto baixo. Vai formando 16 pipoquinhas dentro de cada espaçozinho desse. Eu vou estar fazendo aqui para vocês mais um, para vocês verem. Separação de duas, três correntinhas. Aqui a gente vai colocar 6 pontos altos. Três. Quatro. Cinco. Ai. Vou virar aqui e pegar aqui por trás, formando uma pipoquinha.
Vou estar fazendo aqui para vocês, e como eu falei, dentro de cada espaço dele, 6 pontinhos, e fechar uma pipoquinha, como todas as meninas já sabem. Vou estar fechando aqui, voltando para dar o início aos picôzinhos. Pronto, meninas, depois das pipoquinhas que eu fiz as 16 pipoquinhas. Como você já tá vendo, já tá dando a forma da florzinha, ó. Quando aumenta, aí escurece um pouco, né? E, ó. Agora a gente vai fazer os picôzinhos. Para fazer esses picôzinhos, eu vou estar usando a agulha 1,25, porque para mim eu achei que ficou melhor na trancinha. Na flor, usei a agulha 1,75, que é o que a linha pede. Ai, que. Agora eu vou usar 1,25. Vou estar iniciando aqui para você estar vendo. Terminando as 16. O 16, a 16 pipoquinha, a gente vai estar fazendo as correntinhas, 8 correntinhas aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vai estar vindo aqui na uma, duas, três, na terceira, e vamos fechar aqui um ponto baixo, formando um picôzinho. Aí, um, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8. Vamos estar contando aqui. 1, 2, 3. Nessa, na terceira, vamos formar um picôzinho. 2 pontos. Vem aqui nesse espaço anterior. Anterior, não, da frente. E vamos fazer um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos contar um. Dois, três, na terceira aqui, a gente vai fazer um picô com um ponto baixo. Então, meninas, sempre fazendo 8 pontinhos, oito pontos na correntinha. Um, dois, três, quatro. Quatro, cinco, seis, sete, oito. Dá volta aqui na terceira, no terceiro ponto, o terceiro, e fecha com ponto baixíssimo, formando um picô aí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Volta aqui, ó. Um, dois, na terceira, forma um picôzinho aí. Um, dois, fechando aqui com ponto baixo. Olha como tá ficando. Então, gosto da imagem. Olha aí, meninas. Vou estar terminando aqui para vocês e vou estar mostrando novamente. Se vocês quiserem fazer com agulha 1,75, como fiz a flor, pode, mas eu fiz com a 1,25, que eu achei que para mim ficou melhor. Essa aqui, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aqui, ó. Um, dois, três. Aqui, fiz com ponto baixo, formando picô aí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aqui, ó. Um, dois, três na terceira. Fecho com ponto baixo, fazendo um picôzinho. Uma, duas. Vem nesse ponto aqui e fecho com ponto baixo. Olha aí, a florzinha tá formando, meninas. Vou estar terminando aqui e vou estar mostrando a vocês como fazer a parte de cima, a segunda. Volto já. Tô quase. Olha aí. Pronto, meninas, eu dei a primeira volta. Formando os picôzinhos. Agora, para vocês, quando dá para segunda, vocês têm que fazer isso aqui, ó. Com ponto baixíssimo. Vocês vêm subindo na carreirinha aqui, pegando por trás aqui e vindo aqui para dentro.
Tem algo errado aqui na minha lente. Aí, mesma coisa a gente vai fazer na segunda volta. Aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Voltar aqui na terceira. E fechar com ponto baixo. Formando um picô. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, na terceira. Fechar com picô aí, 2 pontos. E aqui no meio, aqui a gente coloca um ponto baixo. 1. A gente vai fazer esse movimento até chegar o outro lado. Sempre 8 pontos na correntinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Conta 1, 2, 3 na terceira. Faz um picô. Olha aí, meninas, como que tá ficando. Então, meninas, para vocês estar fazendo essa florzinha aqui, vocês vão iniciar com 8 pontos na correntinha, fechar com anel mágico, botar 16 pontos junto, fazer mais 16 pontos com separação de 2 correntinhas em cima de cada ponto, no 16, em cima de cada ponto, 16. E depois, dentro do espaço, a gente vai colocar 6 pontos e fechar uma pipoquinha, um espaço de 3 correntinhas, em cima de cada um, 6 pontos, fechar uma pipoquinha. Depois das 16 pipoquinhas formadas, a gente vai fazer os picôzinhos. Aí, 8 pontos, conta 3 para trás e fecha um pontinho, como fiz nessas aqui. Vou estar fazendo mais uma vez aqui para vocês verem, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Conta 1, 2, 3. Na terceira, você faz um ponto baixíssimo, formando um picôzinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Novamente, na terceira aqui, forma um ponto baixo, formando um picôzinho. Formando um picô e mais 2 pontos. Vamos vir aqui dentro, ó, nesse outro espaço, fazer um ponto baixo, a segunda. Ele é bem fácil de fazer, meninas. Só fazer as 8 correntinhas, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Contar 3, 1, 2, 3, de baixo para cima, na terceira você fecha com ponto baixo, formando um picô. Quando terminar, aí a florzinha vai ficar assim e a gente pode aplicar na saia. Na saia ou em qualquer outro trabalho que você desejar. Quero agradecer a todos por essa oportunidade. E logo, logo eu vou estar trazendo mais alguma amostra de alguma coisa para vocês. Obrigado por deixar o like, obrigado pela força. Gente, se vocês puderem conhecer o canal do meu noivo, que é Gerão X Game, eu vou agradecer muito. Eu vou deixar o link do canal dele embaixo, se vocês puderem dar uma olhadinha nele. E tem muitas coisas legais, tem game, tem umas receitas de bolo. Eu vou deixar o link dos dois canais aí pra vocês. E muito obrigado. Até a próxima. Fui.